Pessoal, ventilador com a velocidade lenta e fazendo um barulho estranho que não é normal. Como resolver este problema? Vou colocar ele na velocidade 2. A velocidade está lenta e ainda continua fazendo barulho. Dá para ouvir. Vou colocar na velocidade 3. O barulho aumentou. Então, como resolver esse problema? Na questão da velocidade, vamos analisar o capacitor. E esse barulho nós vamos abrir a parte do motor para identificar o defeito. Ok?